todas, aí vocês escolhem qual é a. Ah, mas esse aqui não é um defeito. Vai ser coxa, mas não faz nada. Aqui já é um pouquinho mais, mas aqui não. Não, é a perna. É a perna. Depois eu te conto. Depois eu te conto. Não perdi o de pico?